Oi, meus amores, sejam muito bem-vindas à nossa rotina capilar de julho, do jeitinho que vocês pediram, todo especial, hein? Dessa vez, só usando o Soul Power pra vocês. E a linha escolhida pra rotina capilar de hoje é a linha Bomb da Soul Power, gente. Eu acho que muita gente já imaginava, né, que seria essa a primeira linha, porque eu tava querendo muito testar ela. Como eu falei pra vocês naquele vídeo onde eu mostrei os produtos da Soul Power, e eu nem preciso falar pra vocês o quanto eu amo produtos que são indicados pra transição capilar, né? Então, é claro que eu precisava trazer essa linha aqui primeiro para vocês. E se você gosta de rotina capilar aqui no canal, já clica no joinha, porque isso é muito importante para o YouTube entregar esse vídeo para mais pessoas e mais pessoas serem ajudadas, serem inspiradas através desse vídeo. Então, seu joinha é muito importante. Também se inscreva aqui no canal e ative as notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Me acompanhe lá no Instagram também, que é muito importante para a gente ficar bem mais juntinha por lá. E é isso, vambora para o vídeo de hoje. Então vamos começar molhando bem esse cabelo, deixando ele bem molhado da raiz até as pontas. Vai passando a mão também para tirar todo aquele excesso de produto que ainda ficou no cabelo. E com o cabelo bem molhado, você desliga o chuveiro, tira o excesso de água e vamos pro shampoo. O shampoo Big Wash Bomb foi o shampoo que me surpreendeu, hein? Ele é um shampoo sem sulfato e ele é um shampoo que tem espuma biocompatível e hidratante de limpeza suave. Então ele é um shampoo que não dá aquela espuma exagerada, sabe? Mas gente, limpa e limpa. Limpa, que é uma beleza. Você sente o couro cabeludo bem limpinho. Então você vai perceber aí que ele é um shampoo bem suave, que não forma tanto espuma no cabelo, mas que limpa muito bem. Eu lavo meu cabelo com shampoo duas vezes, então eu faço a primeira aplicação, sempre shampoo só no couro cabeludo, tá, galera? Então aplico ele no couro cabeludo, massageio direitinho, enxago todo esse produto e depois vou para a segunda aplicação do shampoo. O Big Wash Bomb é um shampoo que ele tem a formulação com ativos biocompatíveis com os fios, para um tratamento saudável e sem química, tá? Então ele é indicado para as curvaturas 2ABC, 3ABC e 4ABC, assim como toda a linha Bomb e especialmente para quem tá passando pela transição capilar. Então, se você tá passando pela transição capilar e tava precisando aí de indicação de produto, já me conta aqui nos comentários que eu quero saber, tá? Na composição do shampoo, dentre outros componentes, você vai encontrar aminoácidos, vitaminas que contribuem para a prevenção da queda. Toda a linha Bomb, gente, tem essa pegada de prevenção de queda, que é uma coisa muito importante durante a transição capilar. Quem passou pela transição capilar aí sabe disso. Então tem vitamina A, tem vitamina F, tem vitamina E, tem depantenol também, que é a provitamina B5. E o pH do shampoo fica entre 5.0 e 6.0. E essa é uma informação que vem na embalagem, tá? Tá bem descrita aqui na embalagem. Então você não precisa ter problemas aí para procurar na internet. Isso a Soul Power tá de parabéns, porque é muito difícil encontrar pH de produto e quando vem na embalagem já facilita a nossa vida. E essa é uma informação muito importante para o consumidor. Com o couro cabeludo limpinho, eu enxago agora todo o shampoo da segunda lavagem e vamos para o tratamento. O tratamento de hoje vai ser todo especial. Eu vou começar tirando todo o excesso de água do meu cabelo, deixando meu cabelo sem pingar nenhuma gotinha de água, tá? Então ele tá só úmido, mas não tá encharcado de água. E agora eu vou vir com Black Oil, que é o óleo de rícino, óleo de umectação. Sim, isso mesmo, uma umectação durante o nosso tratamento no chuveiro. Vai ser uma umectação que vai ajudar o nosso cabelo a ter mais brilho. Depois ainda vou passar o creme de tratamento, mas esse óleo vai vir antes para ajudar a dar um tratamento mais especial para as pontas do meu cabelo. Então isso é uma dica muito boa se você tem pontas secas, ressecadas, se você tem alguma parte do seu cabelo que tem scab hair. Sempre passar um óleo antes do seu tratamento ou pode ser também antes do seu creme de finalizar vai dar uma diferença gigante. Você vai ver, depois você volta nesse vídeo aqui e me conta. Então Black Oil também é indicado para as curvaturas 2, 3, 4. Também é indicado para transição capilar. Você pode usar ele de diversas formas, desse jeito aí que eu tô usando antes do creme de tratamento, ou para fazer sua umectação noturna. Inclusive, gente, quem quer um conteúdo só sobre umectação, me conta aqui nos comentários que eu posso gravar para vocês, fazer um completão sobre umectação, porque é um tratamento que eu amo e eu vejo muita diferença no meu cabelo. O Black Oil é óleo 100% vegetal para cabelos extremamente ressecados, tá? Então, se o seu cabelo tá seco,
assim, vamos colocar que ele não tá nem lá nem cá, mas ele tá mais ou menos ressecado, já vai ser um tratamento muito potente. Agora, se o seu cabelo tá extremamente ressecado, que você olha assim e fala, meu Deus, eu não sei o que fazer, esse óleo é pro seu cabelo também, porque ele é exatamente pra cabelos extremamente ressecados, tá bom? Assim como todos os produtos da Soul Power, o Black Oil também é 100% free from. Isso quer dizer que na fabricação dele e nos componentes que ele tem, não existe nenhum ingrediente que faça mal ao meio ambiente, à nossa saúde, ao nosso cabelo. Então todos os produtos da Soul Power são 100% free from, tá bom? E aí por cima do óleo, eu venho com a máscara Force Mask Bomb, que é uma máscara de reconstrução super potente. Gente, o que é a consistência dessa máscara? Ela não cai por nada, é uma máscara muito concentrada, muito consistente. O que eu percebi logo que eu comecei a aplicar ela no meu cabelo foi que ela é super macia. Ela deixa o cabelo macio na hora que você aplica. Isso é uma coisa que eu não esperava. Eu esperava que fosse uma máscara que fosse dar um resultado de maciez, assim, depois no resultado final. Porque ela é uma máscara de reconstrução e a gente sabe que a reconstrução é uma coisa mais forte, né, no cabelo. Deixa o cabelo mais encorpado. Então a gente sente mesmo, né, até às vezes o fio mais grosso. Mas não foi o que eu senti com essa máscara, tá? Ela deixa o cabelo, ela reconstrói bem, mas deixa o cabelo muito macio desde a aplicação. Tenho certeza que quando você for pegar e passar no seu cabelo, você vai lembrar de mim falando isso, gente, porque sério, ela desliza, sabe? Então é maravilhosa. A formulação dela também é com ativos biocompatíveis com o fio, para um tratamento saudável e sem química, assim como toda a linha Bomb, é indicada para transição, curvaturas 2, 3 e 4. E como eu apliquei aí o Black Oil antes da máscara, que é o óleo de rícino, né? Já vou aproveitar para falar que aqui na máscara também tem óleo de rícino, tá? Ela é rica em óleo de rícino, D-pantenol, vitamina A, F, E, manteiga de karité também, que vai dar aquele brilho maravilhoso no cabelo, e aminoácidos. E a máscara tem o pH entre 3,5 e 4,5. O tempo de ação da Force Mask Bomb é super rápido, gente, 3 minutos, por isso dá pra você fazer esse tratamento no banho. É uma coisa prática, mas que vai realmente tratar o cabelo. Eu já tô vendo isso aí no meu cabelo, eu já tô muito apaixonada. E agora, depois de deixar a máscara agir no meu cabelo, eu vou retirar todo o produto, enxaguar bem, e a gente vai pro condicionador anti-quebra, que é o Big Help Bomb. Ele é um condicionador que fortifica os fios enquanto desembaraça e nutre profundamente. E por ele ter essa ação desembaraçante, eu fiz uma coisa nessa rotina capilar. Enquanto eu tava passando a máscara de reconstrução, eu desembaracei um pouco meu cabelo, né, pra conseguir espalhar bem a máscara, e depois deixei ela agir. E agora, com o condicionador, eu vou terminar de desembaraçar o meu cabelo, porque ele é um condicionador que contribui pra isso, sabe? Você vai perceber que ele deixa o cabelo muito macio. Então, se você tem dificuldade pra desembaraçar o seu cabelo, é com o condicionador que você vai ver que todos os nozinhos vão embora. Então eu terminei de desembaraçar o meu cabelo usando o condicionador. Deixei ele um pouquinho, eu sempre gosto de deixar o condicionador agir ali, nem que seja um minutinho, e depois eu enxago e retiro todo o produto. O Big Help Bomb tem o pH entre 3,5 e 4,5. E com o cabelo lavado e tratado, agora vou tirar todo o produto, tirar todo o excesso de água e vamos embora pra finalização. Pra começar a finalização, eu vou usar o spray memorizador Day After, que você já vê aí que ele não tá sendo usado no Day After, né? Gente, é multifuncional, tá? Você pode usar ele tanto no Day After, ou pra umedecer o seu cabelo antes da finalização, ou no seu dia a dia ali pra dar um cheirinho gostoso no cabelo também, fica a dica aí. Então eu usei ele hoje pra umedecer o meu cabelo antes da finalização. O Day After é um spray que ele ajuda a reduzir o frizz, ajuda a devolver definição e hidratação instantânea pro cabelo. Então imagina como é bom usar ele antes da sua finalização. Porque se você tem problema com frizz em excesso, ele já vai ajudar a reduzir o frizz. Depois você ainda vai vir com creme de finalizar e vai fazer aquela fitagem caprichada. Menina, não vai ter. Então eu borrifei bastante o spray para deixar o meu cabelo bem úmido. O Day After é um spray indicado para curvaturas 2, 3 e 4. O pH dele fica entre 5,0 e 6,0. E com o cabelo bem umedecido, agora vamos pro último produto dessa rotina capilar, que é o creme para pentear Curly Cream Bomb. Gente, ele é um estimulador de cachos. É um creme ultra nutritivo tonificante. Se o seu cabelo aí tá sem vida, perdeu a vida, você não vê brilho no seu cabelo, esse creme aqui ajuda a recuperar, define os cachos devolvendo naturalidade aos fios. E a formulação também dele é com ativos biocompatíveis com os fios para um tratamento saudável e sem química. Esse potão aqui é de 800 gramas, como vocês estão vendo, ele tem a boca larga e facilita muito na hora de pegar o produto. É indicado para as curvaturas 2, 3 e 4 e especialmente para transição capilar também. Aqui no Curly Cream Bomb já tem proteção térmica, tá? Então se você quiser depois
secar o seu cabelo com secador, com difusor, aproveita, não precisa usar um outro produto, porque aqui no creme já tem proteção térmica, então ele vai proteger bem o seu cabelo. O pH do Curly Cream Bomb fica entre 4,0 e 5,0. Ele é um creme, gente, muito consistente, muito cheirosinho também. Inclusive, toda a linha tem o mesmo cheirinho, que é um cheirinho muito suave, muito gostoso. Eu me apaixonei no cheiro. E aí, agora vai eu me comprometer com vocês. Por quê? Tô até com medo de falar isso. Vocês sabem que o meu produto favorito de Soul Power é o Curly Style Cream, né? Uso ele há muito tempo, desde quando eu fiz o meu BC. Eu sou apaixonada no Curly Style Cream. E aí, eu nunca tinha usado o Curly Cream Bomb, né? Que é esse que eu tô usando agora. Gente, assim, vou querer uma votação nos comentários, tá? Eu quero, assim, uma nota de 1 a 10 pra você me ajudar. Porque eu tô quase colocando o Curly Cream Bomb na frente do Curly Style Cream, na minha opinião. Tá sendo quase meu preferido da Soul Power. Gente, que resultado. Que creme gostoso de aplicar. Que definição. Assim, eu não tenho o que falar, sabe? A minha primeira impressão já tá sendo assim. Eu já tô querendo colocar ele na frente de um creme que era um dos meus preferidos da vida. Então, realmente, eu tô muito apaixonada por ele, tá? Enquanto eu faço a minha finalização, vocês vão perceber que o meu cabelo vai ficar bem branquinho de creme. Essa é uma característica muito natural. Os cremes da Soul Power são cremes muito concentrados. Então, é natural o seu cabelo ficar mais branquinho. Claro que se você quiser, você pode usar uma quantidade menor de produto. Por exemplo, se você costuma usar um creme mais leve, você usa uma quantidade X. Para usar o creme da Soul Power, usa metade dessa quantidade, que você vai perceber que vai dar para espalhar muito bem. Então, ele é um produto que rende muito e vai ficar com menos branquinho de creme. Agora, eu, Ludmilla, não me incomodo com isso. Eu não ligo mesmo. Então, eu foco no resultado e eu sei que o resultado vai ser incrível. Então, não é uma coisa que me incomode em nada o cabelo ficar branquinho, até porque, gente, é um minutinho, daqui a pouco esse branquinho some todinho e o cabelo começa a secar normalmente. E agora deixa eu passar pra vocês as informações de secagem. Eu deixei o meu cabelo secar por algumas horas, tá o tempo bem frio aqui em Minas, né? Então demora muito pra secar e já tava de noite também, então ele demorou bastante. Aí, depois de passar umas 3 horas mais ou menos dele secando naturalmente, eu coloquei ele na touca difusora pra terminar de secar. Então foi esse o meu processo de secagem, e agora eu vou deixar vocês aí com o resultado final do meu cabelo. Me conta aqui embaixo o que você achou. Eu tô simplesmente apaixonada, gente, real. O que eu posso falar pra vocês, assim, pra descrever o que eu sinto no resultado do meu cabelo, é muita maciez. Lembrando que eu fiz um tratamento reconstrutor e também nutritivo, né, durante o tratamento que eu fiz no meu cabelo, e eu sinto meu cabelo muito brilhante, com essa pegada reconstruído mesmo, um cabelo forte. Só de passar a mão a gente sente o cabelo, assim, bem forte, os fios bem fortes, e ao mesmo tempo o cabelo tá muito macio. Eu acredito que vocês conseguem perceber pela raiz, que tá muito soltinha. Então não pesou o meu cabelo, ele ficou super soltinho e ao mesmo tempo muito forte, muito tratado e muito macio. Gente, eu tô apaixonada por esse resultado. Eu quero muito que vocês testem essa linha, depois volta aqui e me conta o que você achou dela no seu cabelo. Se você tá em transição, não se esqueça de me contar aqui embaixo também. Lembrando a vocês que ainda tá válido o meu cupom de desconto lá no e-commerce da Soul Power, tá? Então aproveita para ganhar um desconto com o cupom SOULLUD no e-commerce da Soul Power, que eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para vocês. Se você já usou algum dos produtos que eu usei durante o vídeo, me conta aqui nos comentários qual foi, o que você achou dele no seu cabelo, que a gente já vai trocando experiência por aqui, tá bom? Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Clica no joinha se você gostou do vídeo para ajudar mais pessoas, indica também para uma amiga, principalmente se ela tiver em transição capilar ou tiver com dificuldade de encontrar bons produtos, indica esse vídeo pra ela, que eu tenho certeza que ela vai gostar muito. Também me acompanhe lá no Instagram, que é @ludmillareisblog. Acompanhe a Soul Power também no Instagram, gente, porque é muita novidade boa. Você fica sabendo de todas as novidades de Soul Power lá pelo Instagram deles, que é @soulpowerbrasil. Então acompanhe lá pelo Instagram também, tá bom? E é isso. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Um beijo gigante pra você e até o próximo vídeo. Tchau!